No Canto e Sabor do Brasil. Que saudade imensa do campo e do mato. Vamos receber Sérgio Reis e Claudivan Santiago. E no Fogão a Lenha, uma costela com jabá e mandioca. Você que é telespectador deve estar babando aí. Quando o amor termina, perdido numa esquina. Domingo, 11 da manhã.